me transformando em Barbie Girl. Vou me representar e me transformar em Barbie Girl. Gente, deixa eu falar aqui pra vocês. Eu tô vivendo só pra assistir o filme da Barbie. E eu tô toda de rosa também, né, gente? Pra já encarnar a Barbie Girl que existe dentro de mim. Passando a base, né, gente? Pra cobrir tudo da Mari Marinho. Gente, agora é hora de passar o powder. Powder. Eu amo muito. E agora eu vou usar a sombra da Larissa Manoela, gente. A nossa Xuxa, né, amores? A Xuxa da geração Z, tô errada. Pra quem não dá nada pra Larissa Manoela, ó, ela vai dar o lacre. Gente, olha o lacre. Pelo amor de Deus, Larissa Manoela. Obrigada por tanto lacre. Muito brilho, meus amores. Porque quem conhece a Barbie de verdade sabe que muito brilho nunca é pouco. Gente, agora eu vou fazer um babado forte. Ó, eu não sei o nome disso, só sei que eu vou fazer. Meu Deus, calma. Mais três rosas aqui agora que eu não sei nem safar. Agora vamos de delineado, né, amores? Que o My Girl Barbie não pode faltar um delineado, né? Que a gente também é uma safada. Gente, agora eu vou fazer a linha da... Agora fazer os cílios de boneca, gente, que eu amo. Eu uso a máscara da Karen Bacchini, que é, ó, boca de feixe de confusão. Gente, eu fiz um babado nos cílios. Eu tive que separar e ficar apertando assim com a pinça. Agora, minha parte favorita, que é a hora do blush, né? Uma Barbie vitaminada. É uma Barbie futurista. Batonzinho é passade, bem pimposa. Gente, agora já coloquei o look. Vou colocar agora choker, né? Porque tem que ficar bem grosada, que eu não sou nenhuma safada. Gente, uma girl, né? Uma girl sem a sua boa luvinha, né? Gente, look finalizado. Tá ouvindo esse barulho? É a Margot Robbie chorando, porque eu tô mais Barbie que ela. Gostaram, minhas belovers, meus belovers e minhas belovers? De 0 a 10, comenta aqui embaixo que nota você dá. Eu acho que dá uns 1000, né? Barbie made in liberdade. Hi, Barbie.